E além da preocupação com violência, outro assunto tem deixado em alerta pais e professores. São as pulseiras do sexo. Acompanhe na reportagem de Andréa Rabaioli. Uma moda aparentemente inofensiva, mas que causa preocupação a pais e põe professores em alerta. As pulseiras coloridas de silicone são a nova febre dos adolescentes brasileiros. Em Lajado, elas invadiram as escolas há 2 semanas, mas há quem diga que os acessórios estão ligados a um jogo sexual baseado nas cores. É assim, o menino que quebrar a pulseira no pulso da garota recebe a recompensa com conforme a cor do adereço rompido. A cor rosa, por exemplo, dá direito à menina mostrar os peitos. A preta dá direito a fazer sexo. São 14 cores, 9 incluem sexo. A diretora desta escola diz que os alunos que usam as pulseiras estão sendo vigiados, apesar de a situação estar tranquila. A escola está vendo essa situação com certa tranquilidade, pois nós procuramos nos informar bem do que tratava e passamos, então, em cima disso, orientar os alunos que eles ficassem com essas pulseiras em casa, né, para evitar, assim, complicações na escola, né, para que não houvesse um envolvimento em situações assim que seria do desagrado deles, né? Então, assim, no geral está tudo tranquilo. Tivemos um incidente, sim, aqui na escola, mas que ele foi resolvido imediatamente. E então não estamos assim agora apreensivos quanto a isso. Que tipo de incidente? O incidente é que uma das pulseirinhas dava direito a dar uma mordida, né? Então o aluno, ele desprendeu a pulseira daquela menina e então a menina tinha direito a dar uma mordida no nesse menino. Então, em função disso, né, houve um pequeno incidente. Então, nós contatamos com a família, enviamos um bilhete para que a mãe conversasse com a filha, né, falamos com os meninos também e tudo ficou resolvido da melhor maneira. Os pais estão preocupados com isso? Nós acreditamos que sim, pois quando nós passamos nas turmas assim para conversar sobre o uso das pulseirinhas, muitos dos meninos e meninas já diziam: "Ah, minha mãe já disse para eu deixar em casa, para eu guardar, para eu não vir mais com a pulseirinha." Eu acho que muitos pais sim se preocuparam, né? Outros talvez ainda não tinham conhecimento do que se tratava, e até alguns alunos, principalmente o fundamental, também não sabiam do que tratava realmente o uso da pulseirinha, o significado. Usavam até porque era um adorno e porque todo mundo está usando, então eu também vou usar. Usadas em larga escala pelas adolescentes, as pulseiras causam polêmica no Brasil, depois de gerar uma série de conflitos na Inglaterra, que foi o país de onde elas surgiram. Essa escola cogitou proibir o uso, mas decidiu apenas pela orientação. A mania adolescente está deixando os pais com os cabelos em pé, mas a maioria das meninas admite que só usa pulseira porque elas são bonitas. Essa adolescente diz que quase foi atacada por um menino, mas não deixa de usar as pulseiras. Ele queria, tipo, puxar a minha corrente e queria que eu fizesse, então era rosa. E eu disse que não queria, daí ele disse que queria e tipo, me empurrou pra puxar. E eu meio que empurei ele pra não, tipo, pra não acontecer nada, porque todo mundo disse que é obrigado a fazer, mas eu não ia fazer nada, né? Eu uso por usar mesmo, não por fazer. E mesmo assim, tu não parou de usar as pulseirinhas? Não, porque eu uso pra enfeitar, sei lá, mas não pra acontecer alguma coisa. Júlia usa as pulseiras há tempo e não vê problema. É, faz mais de anos, mais por combinação, pra fazer combinação com roupa, não por modinha e arrancar e ter significado, sei lá, diferente. E agora que veio com essa onda de que isso é referente a sexo? É, o pessoal usa mais. Eu acho que o pessoal usa mais por achar bonito, não por pulseirinha do sexo. E os teus pais, o que acham disso? Nada. Sei lá, eles não. Eles acham graça. Com 10 pulseiras no pulso, Cláudia acha os acessórios bonitos. 2 semanas. E por que tu usa? Ah, porque eu acho bonita. Não é pela moda, assim. Não é porque todo mundo usa. Porque eu uso muitas e nem sei o significado. Algum guri já tentou te atacar? Não, ainda não.
teus pais deixam tu usar? Eles nem sabem, acho, disso, dessa moda das pulseirinhas. E tu vai permanecer usando? Acho que não, sei lá. Por quê? Ah, porque, sei lá, às vezes vai que chega alguém e puxa, sei lá, e acha que eu devo fazer alguma coisa. Eu só uso por usar, não pelo que elas significam. Esta psicóloga aconselha os pais a não reprimirem o uso do adorno, mas orientar os filhos. Eu acho que, em primeiro lugar, a gente tem que cuidar um pouco com o alerta, né? Eu acho que o alerta que a gente tem que ficar sempre é atento aos nossos filhos. Então, entender o que significa isso para eles, por que que eles estão querendo usar? É um modismo? Tá todo mundo usando? Eles acham interessante? É bonito porque é colorido? Ou é bonito, ou é legal e quer usar porque tem um significado que hoje em dia estão se falando, então, que são as pulseiras do sexo, né? É entender por que os seus filhos estão usando esse tipo de acessório. E eu acho que nada mais tranquilo do que sentar e conversar com eles, porque escutar, eu acho que ouvir falar sobre o significado dessas cores é bem assustador, assim, bastante assustador. Então, senta com ele, com ela, e tenta entender o motivo, por que que ele quer usar. Eu já ouvi falar, por exemplo, de pulseiras da amizade, e aí o significado é completamente outro. Então, vamos tentar entender o que para eles tem sentido, né? Porque para um, o que tem um sentido para um pode não ter o mesmo sentido para o outro. Então, tem que sentar e conversar com os filhos. Mas não reprimir. Não reprimir. Eu acho que tudo que a gente proíbe, todo mundo sabe o que acontece, né? De alguma maneira vai aparecer. Eu proíbo, então, proíbo meu filho de usar, ele vai usar em outro lugar, se ele quer usar. Se ele não conseguir conversar e eu não conseguir escutá-lo, ele vai usar em outro lugar. Em outro lugar vai aparecer. Então, acho que a melhor maneira de resolver isso é poder conversar e entender. E após o intervalo, veja todos os detalhes sobre o passeio ciclístico de Páscoa, promovido pelo jornal O Informativo do Vale e Prefeitura de Lajado. Nós já voltamos. Cras, a estrela que faz você brilhar. E 9, diversifique. Faça a diferença. Semijoias em aço inox. Venha e desfrute dessa loja que é a sua cara. Ampla, moderna e sofisticada. Cras, brilhe e faça brilhar. Agora em novo endereço, na Marechal Floriano 411, pelo fone 3056-2611. Atenção, aposentado do INSS, servidor público civil e militar. Venha fazer seu empréstimo fácil ideal. É dinheiro na mão, sem avalista, rápido e fácil. Com as menores taxas do mercado, empréstimo fácil ideal crédito. Galeria São Luís.